Esse crime foi no dia 22 de janeiro, em que essa carga teria sido roubada ali em Lusiânia. É uma carga com 22 toneladas de treliça, que são ferragens, né? Essa carga avaliada em R$ 700 mil, uma carga muito cara mesmo. Mas, depois desse roubo, né, a polícia começou a monitorar a carga e descobriu que tinha algo ali, que quem vai contar pra gente é o delegado responsável por essa investigação, Diogo Luiz. Como vocês chegaram à informação de que o caminhoneiro também estava envolvido? A gente teve esse roubo de carga no dia 22, né, de janeiro, na cidade de Lusiânia. A Polícia Civil começou a monitorar a carga, né, e intimamos o motorista e ele entrou em contradições, né? Várias contradições apresentadas no seu depoimento, também como rastreio da carga, que a gente sempre realiza esse rastreio de carga. Localizamos a carga no município de Senador Canedo, juntamente com o TOR da PM. Polícia Militar ajudou muito também nessa operação. Conseguimos recuperar uma carga de 22 toneladas de ferro de construção avaliada em R$ 700 mil. E como foi a dinâmica do crime? Como aconteceu? Nós descobrimos que a carga estava escondida, sendo descarregada na cidade de Senador Canedo, né? Na verdade, não é descarregada, sendo transportada para a cidade de São Paulo. Dois indivíduos armados estavam lá na cidade do Canedo fazendo o transporte dessa carga. Nós conseguimos prender em flagrante delito, autuamos por associação criminosa, receptação e falsidade ideológica, já que eles tinham documentos falsos, oriundos da cidade de São Paulo. Mas como aconteceu o crime ali mesmo, delegado, em relação a essa participação do motorista, né, do caminhoneiro? Ele auxiliou de que forma? Ele ganhou alguma coisa em troca? O caminhoneiro, segundo a investigação preliminar, né, ele estava recebendo dinheiro, uma parte desse dinheiro relativo à venda dessa carga. Ele entrega a carga, né? Na verdade, ele vai responder pelo crime de estelionato e os outros pelos crimes de receptação, porque não houve o roubo. Aconteceu um estelionato, ele entregou a carga e foi lá na delegacia e fez a ocorrência como se fosse um roubo. A carga foi recuperada, então? A carga foi recuperada e já está em poder dos donos, verdadeiros donos. Aí, que bom, né, Oloares, que essa carga foi recuperada, menos prejuízo para a vítima. E nesse caso aqui, dessa investigação, em que mostra que o próprio motorista estava ali participando desse crime, como muitos outros que acontecem. Mais um sucesso aí dessa integração da Polícia Militar com a Polícia Civil. É com você, Oloares. Oriane, algum tempo o doutor Alexandre tinha me falado que em torno de 70% do roubo de cargas aqui no estado de Goiás era só simulação. O motorista fingia que foi assaltado, né? E ele fazia parte ali, o motorista do caminhão, da carreta, fazia parte da organização. Esse percentual está meio que mantido ainda? Em quase todos os casos, o motorista, ele mente que foi assaltado e, na verdade, ele faz parte da quadrilha? Delegado, o Oloares está perguntando, porque a gente já teve a informação, né, anteriormente, de que quase 70% desses roubos de cargas tem a participação do próprio motorista. Ele faz ali um boletim de ocorrência meio que falso, né? Isso continua sendo assim? É muito corriqueiro? É extremamente comum, né? A gente, aproximadamente, vocês estão falando mesmo, 70%, 80% dos roubos de carga são cargas dadas. Essas quadrilhas, elas aliciam o motorista, oferecem dinheiro a ele e eles entregam essa carga sem nenhuma dificuldade. Em seguida, registram um boletim de ocorrência, de furto ou de roubo, se foi dopado, que foi rendido. E a polícia começa a investigar e começa a checar os rastreios de celulares, de rastreamento da carga, e ele entra em contradição. Geralmente, há várias contradições em depoimento deles. Isso que vários nem comparecem à delegacia para prestar depoimento. Tá aí, gente, não adianta mentir. A polícia vai investigar, tem todo ali um processo, várias pessoas envolvidas, vários policiais, né, Olores, que vão atrás, pegam todas as pistas. Tem como ficar enganando, achando que a polícia vai cair nessa.